na dúvida. Ah. Início da rodada. Bomba adquirida. Vai bancar a esquerda, hein? Só. Ah, dei bom. Ela dá fundo árvore ali. Tô granada na árvore. Tô no bonde aqui, tá limpo. Smoke o buraco que planta aí. Sim, sim, casa baixa. Granada. Smokei o buraco. Entrada do rio. Boa, vou entrar na casa baixa. Na casa baixa. Segurando as costas aqui, mano. Casa baixa é minha. Peguei. Tem no buraco aqui. Médico, casa baixa e sniper buraco. Tem costa não, tem costa não. O médico tá indo na lixeira. Pegou. Ele tá na casa, na portinha da casa baixa do fora, mano. Melhor você passar rio, Crio, vai rio. Vai rio e sobe com suas famosas dele. Aí, ó, tá na ponte. Tá na ponte. Seu... Acho. Tá na base, boa, boa, porra. Equipe inimiga eliminada. Prepare. Bora na 1 agora. É, o Pedro sobe nas 4 aí, ó. Smoke aí em cima. Smoke ele, a 4 caixa também. Vamos entrar full cell também, mano. Tem 4 aqui. Granada aí. Abri já. Abre lá, já vou engolir o bomb. Tem no bomb, eu tô ouvindo. Arco, sniper. Peguei. Boa, garoto. Tem no bomb aí, X, marca essa aí. Essa aí colhe costa, essa aí colhe costa. Peguei uma coisa, pneu. Passou pro. Eu tô no lip, vou pegar ele. Peguei bomb. Boa, só um. Tá, tá no tá. Celeiro, tá no celeiro lá. Ele. Dei hit. Tem um granada. Vamos nele, vamos tá nele, vamos nele. O granada ele, mata na granada mesmo. Tá cravado. Caralho. Peguei. Equipe inimiga eliminada. Ele tava na direita. Bora um de novo, mas abre três caixas agora, Ortiz e Crio aí. Vai por baixo aí, Ortiz. Início da rodada. Bomba adquirida. É, eu vou é os quatro aqui por cima, os quatro aqui por cima. É, eu não vi como ele já. Ah, eu smoke eu smokei errado, minha smoke foi errada. Smokar o sniper avançado na caixa, boa. Tem no bomb. Marca lá, já tem tô insano. Peguei um no bomb. Já engole, pô. Vou smokar nossa granada. Granadei o bomb, pode ter médico aqui. Vou smokar a tá sem. Granadei A. Subi rio aqui. Tem médico bomb. Tô entrando no bomb. Engole eles, bicho. Acosta, cachorro. Morreu. Quatro caixas. Peguei bomb. Boa. Boa. Pra dois agora. Vou pelo rio agora, hein. Beleza, vamos ficar, vamos ruxar com eles, mano, só pro telhado. Que dá pra fazer um avançado, dando 3 na 1. O TR tá ficando na 1, velho. Eu vou esmocar aqui a direita do bomb. Vou granadar o árvore lá. Tá avançando que eu tô gravado. Granadei o lado de fora do bomb. A minha smoke vai ser a do buraco, vou tacar já. Lá nas pedras. Nas pedras. Vou pegar ele. Smoca ele, pega ele aí, tá? Ele subiu base. Peguei a gente no cheiro. Em cima, casa alta, fuzil. Pulou. Entrou o bomb, fuzil. Tá na saída do bomb aí, do Nip. Beleza. Nip tem 3, cara. Bomb. Ah, eu queria pegar o médico primeiro. O inimigo eliminou nossa equipe. Vamos com vocês lá, nada. Dois mesmo, vão entrar junto lá. Plante a bomba. Pega a bomba aí, velho. Bomba adquirida. Vou granadar a árvore. Granada no bomb, velho. Tem que ter nas costas. Pô, tem que smokear essa entrada do rio aqui, mano. Senão dá pra pegar toda a hora. Lá. Smokei o buraco. Ele buraco, tá lá. Tá no buraco. Buraco. Vou olhar a costa, velho. Planta a bomba aí, velho. Granada aí. Lixeira. Tem na lixeira. Tô deitado no buraco. Bomba plantada. Peguei e gero o rio. Eles estão sem eles, mano. Ali se o médico é só eu pego de novo. Cravado. Mandou bom. Dá a volta aqui, eu te dou HP. Relaxa, eu vou ficar aqui mesmo. Beleza. Tá entrando no bomb. Entra da rio. Pelo rio? Peguei o médico pensando. Sim. Me dá um salve, ô Labore. Ó, oh, o sniper tá rio comigo aqui também. Tem. Deixa ele lá, tira a cara que é. Ô, médico. Pega esse médico aí. Ele fez o buraco. Tá entrando no bomb. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Descemos locais. Faz a padrãozinha. Início da rodada. Marca a 2 do bomb, Itália. Bora. 9.
acho que é dois, hein. Cuidado com o road, mano. É. Aqui. Granadaram o árvore aqui. Eles tinham atacado uma na lixeira também. Estão vindo pra dois. Estão voltando pro lado. Fuzil abriu aqui já. Sniper. Olha essa entrada aí da direita. Derrite. Tem mais um fuzil nesse lado lá, mano. Vou granadar lá. Granadei lá no NIP. Granadei lá. Deixando. Fuzil abriu o árvore. Costa, dois árvores, fuzil e médico. Sniper Rio. Fuzil tá bem na árvore mesmo. Vou pegar o do Rio, vai. Tá com granada na mão. Médico no bomber. Tá... Médico tá bomber. Eu dei mini hit nele. Lá embaixo. Bomba plantada. Tá lixeira. Tem um cara aqui na frente. Rodada, valeu. O inimigo eliminou nossa equipe. Descendo. Vou plantar uma cena nas quatro caixas. Início da rodada. É um penalti, bicho. Eu vim pra quatro caixas. Tô indo aí, peraí. Fica com o pé aí que eu já subo já. Eu tava indo pra um. Deixa eles entrar na lixeira aqui. Na árvore. Granadaram a lixeira aqui. Granadaram a árvore. Deixa duas granadas na árvore. Tô olhando o rosto da casa baixa. Já tem no bomb já. Caralho. Vou granadar o bomb daqui de cima então. Mocado eu aqui. Granada o bomb aqui. Deu rir. O médico que fica camperando. Vou te dar coletiva, mano. Vou smocar a árvore. Aonde? Esquerda, na esquerda lá. Eu smokei a árvore aqui. Vou ficar olhando o buraco aqui pra ninguém achar. Não tem ninguém aqui não, eu tô olhando. É vira, eu acho. Não, mas vira ainda não. Não, tem no bomb, tem no bomb. Tô olhando o ponte aqui. Eles estão no bomb, eu tô ouvindo. Médico aqui, médico. Ainda. Médico aqui na porta ele da casa baixa. Boa. Vamos abrir, pô. Estão sem snipe. Abre NIP aqui, vai. Tô ruxando pelo buraco aqui. Costa deles, né? Médico buraco, tá indo já a casa baixa. É cravado em mim. Casa baixa, médico. Casa baixa, médico. Bombinha. Tá na principal, os dois indo bomba, principal. Um plantando. Bomba plantada. Pessoa na frente aí. Eles estão na casa abaixo, o resto. Puxa a bomba. Boa. Fala, deixa eu falar do bomb. Tá aqui do lado. Boa! Boa. O erro dele agora foi deslizar. Aí, GG, jogou muito. Bomba desarmada. Rodada bem sucedida. Ping tá uma boss. Faz uma avançada na vez agora, hein? Eu vou smocar o buraco aqui pela direita. Tá horrível, vou pela direita com o Big. Não é pra estar casado. Telhado. Tem engenheiro aqui. Peguei o médico, o engenheiro passou o buraco. Tô me curando, creio. Ponte, ponte, rapaziada. Peguei médico aqui na base. Estão sem médico. Não, tava porra. Me pescou da ponte, tá embaixo, boa. Morreu. Sai daqui, sai daí, sai daí, sai daí. Plantou na 1. Caralho, tem clay aqui, mano. Dá colete, Curtis. Vou abrir shelter, mano. Passou o ponte. Passou o curral, voltou. Beleza, vou abrir shelter aqui. Vou abrir 4 caixas. Tem atirando ninguém. Peguei 4 caixas. Boa, só desarmar, só desarmar. Então já acabou, mano. Acabou, cara. Descendo os locais de instalação da bomba. Marca um aqui. Marca, vou marcar, Vou marcar 4 caixas. Desmocaram aqui, mano. Mano. Fica mais solto aí, pô. Eu tenho que ver o bom. Tá marcado aqui. Desmocaram aqui, mano. Acho que é um, hein. Faz certeza. Granadaram aqui. É um. Granadaram o Pio lá. Tem uma caixa. Pega Celta aí, vou dar uma segurada. Tem Celta, tem mais um aqui. Olhando o Rio aqui. Tô marcando a van avançada.
Ó, tô fazendo um cerco, mano. Médico na esquerda. Tá, pegar um da direita, vai ressar, melhor fazer o cerco. Tô fazendo. Vai, tá, Gabriel. Tá tudo pro Celta aí, velho. Eu sou sniper, tem clay aqui, Smith. Tá tudo aí, velho. Peguei sniper, vou. Puxou ficar, um em mano. Você. Puxou aqui nele. Médico pegou, clay. Tem edge. Peguei o médico. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Descendo os locais de instalação. Sobe na outra da 2, hein, maninho? Início da rodada. Tá limpo o telhado. Tem na 2. Tô ouvindo aqui. Faz um costa aí, Crio. Rápido, então, fazer, fazer o costa. Dá calma, né? Levou os dois sniper. Beleza. Desbloqueia a árvore. Grada lá, pô. Pega a esquerda aí, mano. Pega a árvore aí. Come e costa aí rápido. Zona principal, boa. Morreu. Sobrou um ressou aqui na direita com o gás aqui. Boa! Missão cumprida. Mano, quando pegar a 2, a gente tem que apertar. Prepare logo. A bomba. Mas você não deu a calma, você tava pegando, velho. Vamos na 1, vamos na 1. Início da rodada. Bomba adquirida. Dois galera, aqui, a 1 um é os 4 que sobe aqui. Bora. Granadei 4 caixas. Levando smoke do céu, tá, cara. Não avançou agora não. Vai lá, não. Granada! Granada! É, tá, tem no bomb. Vou smocar a costa aqui. Tem no bomb. Na esquerda. Bomba derrubada. Pegou, no bomb. Tenta ficar bomba vivo aí, seus dois aí. Boa, querido. Boa. Boa. Tá, mas vou ressar. Vai lá, cara. Ressa aí. Mete dentro do bombe. Vou pegar espaço, mano. Dentro do bombe. Ele tá no bombe. Boa. Equipe inimiga eliminada. Prepare a bomba. Ah. Bora lá de novo. Início da rodada. Bomba adquirida. Entra uns 3 caixas agora aí, mano. É, mano. Dá um pouquinho, vai pela 3 caixas. Eu vou. Eu vou pela 3 caixas. Nada, era aqui. Fumaça lá ao fundo lá. Tem nas 3 caixas. Tem nessa fumaça, mano. Dá uma distância. Ah, o Rio 2, o show 2 Rio. Tô na van já, tem outro. Pega esses daí. Tô com você, tô olhando direito, Tiz. Tá 4 caixas. Vou fumar. Tem dois comigo aqui, galera. Tem no bomb. Tem mais um. Fuzil tá aí também, maninho. Mano, vamos virar a bomba, velho. Tira essa bomba aí. Tô sem vida. Pronto, pega o buraco lá já. Passa o buraco lá. Tem clay bomb, não. Tô de colete, tô com bagulho. Também tô com capacete, velho. Bomba plantada. Plantei pro buraco, tá? Pelo rio, acho que ela. Eu vou segurar o tempo pra nós, mano. Esse é ganho round. Pra segurar, matar o primeiro aqui. Se passar, deixa o bar. Dentro do bomb. Faz a bar. Tá comigo aqui, ó. Mas vai abrindo em mim. Relaxa, pode ficar. Boa. Equipe inimiga eliminada. Vamos dar gente. Com 62 aqui, ó. Eu vou engolir aquela casa abaixo. Início da rodada. Bomba adquirida. Vou engolir a lixeira ali. Beleza. Ô, mano, eu erro todos os smokes da Blitz, mano. Impressionante. Pode ser avançado. Granadei a. Granada bomba, hein? Tem? Granadei dentro do bomba. Granada! Smokei o buraco. Rio. Tem rio. Peguei sniper casa abaixo. Passei buraco. Tem aqui no caminhão. Bomba derrubada. Costa. Tem rio. Use rio. Eu peguei. Peguei México no bomb. Equipe inimiga eliminada. Ah, não foi 11-0, mas... Isso aí, caralho. Salve, rapaziada.